Pronto, tem gente que consegue descer bem mais, né? Abaixo, né, de 90 graus. E esse eu faço 5 séries de 25 repetições. Só que a bendita barra eu ainda não aprendi, né? E tá faltando força no bíceps. Então eu vou focar e fazer um treino bem forte pro bíceps pra eu conseguir desbloquear a barra.
Ai. Pronto? Pronto. Vai. Pode ir? Só eu? Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Um. Dois. Três. Quatro.